chegou a hora da emoção contagiar. É isso mesmo, chegou a hora da emoção contagiar. Eu tô aqui pra dizer a vocês o seguinte: família Clementiana, eu, Bruno Ribas, estou me incorporando a esse projeto lindo que vai ser o Carnaval de 2019. Estou aqui para participar desse carro de som junto com o Leozinho e fazemos uma ala musical fantástica. Portanto, família Clementiana, Zona Sul, coro vai comer, tá, querido? Entre em cena, São Clemente!